Meu nome é Rodrigo Minotauro Nogueira e estou pronto para a luta. Aí o UFC announcer, Mr. Bruce Buffer, sinto muito assediado. Oficial announcer do Ultimate, Bruce Buffer, sempre muito assediado, muito simpático, como sempre. Mr. Bruce, how you doing, my friend? Good to see you. Say hi to Brazil. Oh, Brazil, I love you, obrigado. They're waiting for you in Brazil. When are you going to show up there? As soon as the UFC brings me down, I must go to Brazil. Real, I love your women. Mr. Mark Coleman. The legend, Mark Coleman. Your fight against Shogun was close, and now he's the he's the champion. I'm not shaking, man. That puts you in a pretty good position. Brido. I mean, I think if you fought Kropov, Rodrigo Comprido, campeão mundial de jiu-jitsu. É, Rodrigão, beleza? Acompanhando alguém aí? O Mike Russo, que nocauteou o Todd Duffy. Porra! Nocauteou uma pedreira, inesperado, hein? Botei $500 nele, né? Valeu, velho. E você, vai voltar quando? Cara, não tem nada em vista, tô só treinando os caras. Tô treinando o Brock pra próxima. Mas tá com a ideia de partir pro MMA? De repente no final do ano, se der tempo, cara, eu tô viajando muito, tô trabalhando muito, dando aula. Não tá dando pra treinar. Tá mais treinando o pessoal. E o kimono e o grappling, quando é que você aparece de novo aí? Pô, jiu-jitsu, infelizmente, vai ser a primeira vez que eu não luto o campeonato mundial essa. Mas tudo bem, ano que vem eu vou voltar em grande estilo. Vem cá, como é que tá o Brock Lesnar aí? Ele tava numa ascensão assim, relâmpago, de repente teve problema de saúde, voltou um pouquinho, como é que tá ele? Como é que tá a preparação dele pro retorno? Só posso dizer que ele tá saudável. Legal. É a declaração que eu posso dar. Legal, manda um abraço, rapaziada, por todo mundo e tudo aí. Valeu, galera, abração aí no Brasil. Valeu, Brito. Marcolino fazendo o maior barulho aqui, aprontando.